Oi, gente! Eu estou aqui na casa de Nininha e Vaninha. Dê um oizinho, meninas! Oi, gente! Olha a Vaninha aqui. Olha a Nininha aqui. Oi, gente! Olha a Julinha aqui. Gente, esse elefante eu vou ganhar na festa. Esse aqui que eu quero. Mas que festa que o pessoal não tá sabendo? É o chá de fralda de pedrinho. Minha gente, cheguei aqui agora na casa das meninas. E as meninas me disseram que domingo vão tudo lá pra casa pra gente fazer um chá de fralda relâmpago, né, Ninha? A família. Olha, da família. É um balão verde que eu gostei dessa coisa. Ai, meu Deus, olha pra aqui, ó. A Vaninha já fez pirulito de chocolate do elefantinho, ó, pra isso. Eu não tô nem acreditando ainda, meu Deus do céu. Olha que coisa linda. Essas meninas caladinhas aqui. E olha só esse chaveirinho. Me dá um chaveirinho desse aí, Ju. Minha. Olha que coisa linda. Deixa eu ver. Olha só esse também que eu vou ganhar. Gente, a família vai estar toda lá em casa domingo pra fazer um chá de fralda relâmpago. Olha que fofo. De detalhe. Ô, minha gente, eu tô tão feliz. Olha que detalhe fofo. Tá lindo, lindo, lindo. O tema é elefantinho. Tem chaveirinho. É meu. Já é tem meu. Pirulito de chocolate. É. Esses negócios aqui, eu sei que Nininha compra pra enfeitar. É meu. Minha? É meu. Minha gente, então já tô começando o vlog a partir de agora, que eu estou muito... Eu estou, assim, sem nem saber o que dizer, que eu não estava esperando. Essas meninas, viu, são fogo. Então já tô começando o vlog aqui pra vocês. Tô muito feliz, já tá na reta finalzinha. Pedrinho tá aqui, tamanho do mundo, olha só. E acompanha aí. Gente, hoje é domingo, é o dia do chá de fralda relâmpago, tá certo? Nini e Vaninha acabaram de chegar aqui, tá? Estão organizando ali, eu acabei de me aprontar aqui. Agora tomei um banhozinho, coloquei um vestidinho longo. Vocês vão ver as fotos aí, tá certo, minha gente? Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho aqui de como tá. E depois a continuação da comemoração. Espero que vocês gostem. Olha, gente, Vaninha deu um oizinho. Oi, gente! Chegou aqui. Estão organizando aqui. Dá um oizinho aí. Oi! Mãinha já está por ali. Juju tá aqui. Painha tá aqui. Oi. E Vinho tá aqui. Olha como tá ficando tudo. Depois eu mostro com detalhes pra vocês. Olha, gente, aqui tem torteletezinhas, sanduíche natural. Que chiqueza, meu Deus do céu. Aqui são mini pizzas. Aí no canal já tem a receitinha, olha. Só pra colocar no micro-ondas. Essas duas aqui. Olha essa lembrancinha. Ficou linda demais, minha. Olha só, minha gente. Vou mostrar pra vocês com todos os detalhes quando estiver lá na mesa, tá certo? Tá aqui nas caixinhas ainda, olha. A tua escola aqui pra rolar. Tem uns docinhos, olha. Brigadeirinhos e bem casados. Tem umas coisinhas pra fazer um milkshakezinho, canudinhos, caldinha, leite. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll talk a cup of kindness yet for days of old lang syne. And here's a hand, my trusty friend, and here's a hand of thine.
com a paz do Senhor. Amém. Amém. Vamos citar o Salmo 23 todos juntos. 1, 2, 3. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma, guia-me pela vereda da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consola. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. Todos digam amém. Amém. Vamos orar neste momento com o nosso irmão Alcirão, né? Para Deus continuar abençoando este lar, dar uma hora de paz à tarde, né? E Pedrinho venha com muita saúde, né? Para a terra. E essa festinha aqui é Jesus que quer e pronto a vida dele, né, Tati? Agradecer a Deus, né, por esse momento que a gente está tudo junto. A família deu choro, né? Agradecer a Deus pela vida dessa criança que vai chegar em paz. Vou orar, Senhor. Querido e amado Salvador. In the head.